Devoto, seja bem-vindo ao canal Ovinegro, eu sou o André Repsol é e estamos com mais um vídeo, de bastidores de notícias e muita informação do galo. Mas antes, se você é novo por aqui, você se inscreva, deixa o like e ativa o sininho de notificação, hein? É muito importante para o nosso trabalho. Agora sem mais delongas, bora para o vídeo? Bora lá, né, galera? Tá na capa, tá na tela os principais temas de hoje. Metaverso atleticano, rapaz! Muita coisa boa vindo por aí. Absurdo manto da massa. Vamos falar sobre duas coisas aí que quero ponderar: uma triste e outra top. Adidas Urgente. É informação sobre a Adidas. Nicola Galo Quer Ponta Esquerda entenda tudo isso e muito mais para você aqui, como a primeira notícia do dia, que é essa semana cheia de trabalhos. Começamos a semana, né? Com dois dias de preparação, hein, médico e tudo, avaliação cardiorrespiratória, enfim. Quarta, quinta e sexta, trabalhos de academia e físico e hoje também. Trabalho de academia e físico. Amanhã os jogadores recebem folga, vão ser liberados, voltam para casa. Você sabe que eles estão concentrados e todo mundo volta na segunda-feira. Afinal de contas, quarta-feira já tem jogo do galo. Bom, dito isso, saibam, os senhores, que hoje dois turnos novamente, né? E amanhã folga, ou seja, depois aí vão ser liberados domingão de folga pra turma descansar aí, né? É o Galo se preparando para esse 2022 que será recheado, se Deus quiser, de glórias e vitórias. Comenta aqui embaixo, deixa o seu like, enquanto eu parto para o próximo tema. Bora lá! A segunda notícia do nosso vídeo é o metaverso atleticano. Ontem à noite trouxe para você que questões de patrocínio e o Leandro Figueiredo em uma entrevista. Ao Globo Esporte, foi perguntado a ele sobre a questão do metaverso atleticano, sobre criptomoeda, enfim, e olha a pergunta que foi feita. O PSG, quando fechou o contrato com o Messi, acordou de pagar uma parte do vencimento do jogador via criptomoeda no Fantôque, O PSG tem o seu próprio fantoque, como o Galo tem. Acredita que é um gigante do futebol brasileiro? Fará isso em breve? Olha o que ele respondeu. Eu acho que sim. Não sei se será uma realidade do Atlético daqui a pouco, mas a tendência do esporte é essa. Cada vez mais teremos criptomoedas, NFTs e agora estamos falando do metaverso. Quem é você, é, que é você ter na sua comunidade seu mundo digital? Onde você compartilha, adquire camisas do Atlético, produtos de valor agregado, criação de peças. Então, estivemos em Dubai no fim do ano passado estudando muito sobre o metaverso um mundo que o Atlético está antenado e irá lançar breve algo nessa linha. Repetindo, é um mundo que o Atlético está antenado e irá lançar algo em breve nessa linha. O Nosso engajamento digital é muito grande, de uma parte não é torcedor do Atlético, há investidores, pessoas interessadas nesse universo. Galera, metaverso nada mais é que uma realidade virtual na qual você tem ali, né? Por exemplo, tem shows em visualidade virtual que você com óculos consegue ver as pessoas e tal. Então é como uma comunidade, é um mundo fechado ali onde você vai poder partilhar coisas só do Atlético. Onde você vai poder encontrar atleticanos, dividir coisas, camisas, aí os produtos digitais aí tá nesse universo. As pessoas vão estar tá lá, vai ter a lojinha pra comprar, restaurante, enfim, vai ter de tudo nisso e o Atlético está, como sempre. Antenado e visionário nessa área. Graças a Deus temos Leandro Figueiredo e outros parceiros aí, onde ele coloca essa turma toda pra trabalhar e desenvolver um excelente projeto. Gostou do Metaverso Atleticano? Comenta aqui e clica aqui, pois foi um oferecimento, você sabe de quem? De loja do Galo Savassi. Pois produtos oficiais do Atlético você encontra na loja do Galo Savas. O DDD é 31 999 50040. Entregamos em todo o Brasil e aceitamos Pix e sabor da carne. Basta experimentar para se apaixonar. A nossa loja gourmet é ali na Silva Lobo. Bora pro próximo tema? Vem comigo. E a terceira notícia do nosso vídeo é sobre Adidas e é urgente, rapaz. Leandro Figueiredo, nessa mesma entrevista, nos contou: tá certo, que o contrato com a Adidas é de três anos e é um dos melhores, se não o melhor contrato da história atleticana, uma vez que vai envolver parte em dinheiro e parte. Em valores de vendas. Ou seja, o Atlético pode ter uma lucratividade que depende de nós torcedores. E eu não tenho a menor dúvida que, assim que o manto da massa for lançado no meio do ano, nós vamos bombar na venda. Entendeu? Então, acredito eu, fielmente, que será o contrato mais lucrativo da história do Atlético. E por que o Atlético optou por um contrato longo? O Leandro Figueiredo explica. Que o grande potencial disso. É você alongar o contrato para que você crie identificação com a marca e a marca crie uma identificação com você. Coisas que no Brasil não são bem assim. Então eu, particularmente, gostei muito dessa ideia. Acho top de linha que o Atlético trabalhe neste segmento. Pelo menos essa é a minha opinião, esse é o meu comentário. Gostou de saber que é um contrato longo e pode ser o melhor contrato da história do Atlético? Comenta aqui embaixo, deixa o seu like. Enquanto eu parto aí para o próximo tema. Bora lá! O quarto tema do nosso vídeo já está na tela Absurdo: Manto da Massa! Bom, falei para vocês que tinha dois aspectos que eu queria tratar aqui. Primeiro, da ba... do, dos valores pequenos que eu sempre informei errado a vocês, venho aqui pedir desculpas, né? Mas é mediante informações muito incoerentes aí que eu estou vendo que o Atlético lucrou apenas com o manto da massa 7 milhões. Eu acho estranho, porque quando é colocado os valores da venda e você tira o valor do frete e coloca, o manto da massa deu mais de 20 tantos milhões, deu mais de 25 milhões. Ou seja, o Atlético não ganha nem 50%, ganha apenas 40%. Mas isso se dá porque a Lecoque abriu mão disso, porque todo o produto do Atlético deveria ser realizado através da Lecoque. Esse é o contrato. Então o manto da massa é uma. Uma benevolência da Lecoque com o Atlético. Então dá para compreender mediante isso. Só que aí vem a notícia boa. É que a Adidas não participa do manto da massa. Se ela quiser participar do manto da massa... Aí tudo bem, mas aí o Atlético vai ter o cascalho dele de forma diferente. Então, o que eu posso dizer para vocês é que desta vez a lucratividade de se fazer o manto da massa será integral do Atlético. E com isso só teremos os custos da camisa, sem ter que passar royalty, aquela coisa toda para outros, ou seja, o banco da massa do ano que vem deve dar valores superiores a patrocínio master se bobear do, da Betano, que é de 12 milhões, por exemplo, ou o próprio contrato da Adidas, que não vai fugir tanto de 15 barra 18 milhões. Ou seja, o Atlético, nesse momento, fecha aí, com, né, dessa maneira, fechando com a Adidas, fecha uma ideia de contrato espetacular. Parabéns aí à diretoria, né, deu um passo certo, uma lucratividade gigantesca que é só do Atlético. Gostou dessa notícia? Comenta aqui embaixo, deixa o seu like enquanto eu vou falar dela, né, da pastelaria Marília de Dircil, que tá aí desde 1992 entregando os melhores salgados para a sua festa. E agora nós estamos em Nova Lima, faça o seu pedido agora, Belo Horizonte, Nova Lima, tá? Mundo dominado com a pastelaria Marília de Dircil e Gerencianet, o banco digital que cabe na palma da sua mão. Afinal de contas, é um aplicativo, você baixa ele pela sua loja do celular e você tem as melhores tarifas. Os melhores preços e tudo na palma da sua mão. Esqueça aquele banco convencional que não agrega nada a você e venha para a gerencianet Bora para o próximo tema, senhoras e senhores. Bora lá. Opa, cliquei errado. E o quinto tema da nossa live já está na tela para vocês. Nicola e o ponto esquerdo. Bom, ontem, ontem na live do Nicola, ele foi questionado sobre o Lapadula. É o Jean o Lapadugian. É Jean Carlos, né? Lapadula, enfim, o peruano, o italiano naturalizado peruano, país peruano, que serve a seleção peruana, centroavante interessante, faz muitos gols. Mas eu contei para vocês que não era do interesse do Atlético. Eu tinha falado para vocês que antes do Cuca sair do Atlético, falei isso em vários vídeos. Ele tinha pedido um lateral direito, um volante e um atacante de ponta esquerda. Perfeito, perfeito. O Atlético depois da mudança de técnico recuou. O técnico quando chega pede um centroavante. Ele é comunicado pela diretoria que na verdade não é que ele pede, ele faz assim. Ó, o que aconteceu foi o seguinte: ele fala assim, ó, agora é com o Diego saiu é importante nós contratarmos um centroavante, ou seja, é um pedido. Aí a diretoria do Atlético chega para ele e assim, olha, calma, que nós contratamos o Fábio, o é um menino novo. Você não deve conhecer o futebol dele, mas você vai analisar aqui com a gente, dá um tempo e analisa o elenco que mediante o que você entender que a gente precisa, nós vamos correr atrás. Perfeito, perfeito. Só que, só que, o Nicola trouxe a informação, quando perguntado sobre o Lapadula, né, que o Atlético está interessado em ponta esquerda. E eu sempre disse para vocês que isso era importante. Porque, porque todas as vezes que Savarino, todas as vezes que Sacha, todas as vezes que Vargas jogaram por aquele lado do campo. Foram muito abaixo do esperado e do necessário. E o Keno não pode ficar sem disputa. Muitos de vocês nas lives sempre falaram de Echaporã. Concordo, mas não é o pensamento da diretoria atleticana. Então, neste momento, aparentemente o Atlético monitora o mercado atrás de um ponto esquerdo. Então eu vou encaixar um pouco pelo que eu, que eu penso e que eu tô sabendo. O que eu tô sabendo é que o Atlético vai esperar. Talvez o Atlético, já pensando na ideia de não ter alguém de ofício, já esteja mapeando o mercado para caso o técnico entender que Chaporã e outros não consigam fazer a função ir atrás do mercado desse jogador. Só pode ser isso. E isso me chama a atenção de uma coisa: não tem vaga para mais um cara nesse time. Ou seja, atacantes devem sair em breve. E acho que dois. E se for para eu escol escolher aqui e raciocinando. Vargas e Sacha, não consigo ver outros que o Atlético dispensaria, a não sei que seja uma venda, tipo um Savarino, enfim. Bom, essa é a minha opinião, gostaria do seu comentário. Deixa o like, se inscreva. O meu muito obrigado, me meia da tarde, eu tô de volta. Fiquemos juntos, valeu, tchau e fui!